E aí, galera, beleza? Estamos de volta aqui no Ark, na nossa série Vanilla, galera. Vanilla, verdade. Depois de uma semana, estamos na série. Por que botou o cabelo de volta? Ô, botou o chapéu? Vou te contradizer. Acabei de voar lá, tiro o chapéu. Aí ficou com o cabelão bonito, agora bota essa bosta na cabeça aí, galera. Olha só. É que tá muito úmido aqui o tempo, meu cabelo tá ficando ruim. Chapéu de couro. Hoje, galera, nós vamos. Vocês devem estar vendo na thumbnail aí que eu vou tirar uma foto dele maneirona. Que eu tirei. Igual uma foto que eu tirei mais ou menos na. No vídeo do update. Ficou da hora aquela foto, eu gostei muito. Quem gostou da thumbnail do vídeo do vídeo do update 255, deixa aqui nos comentários que a foto ficou insana. Olha só, eu vou pegar a nossa Nicole. A Nicole é o nome da nossa águia? É, Nicole. Nossa Nicole, aquela Sabertru ali, a nossa Sabertru fêmea, que está level, acho que máximo. É a nossa Sabertru que a gente pegou no último vídeo da série Vanilla. Pra quem não viu, vê lá. Um vídeo de uma semana atrás, eu acho. Né, amor? Tem tempo que eu não trago a série Vanilla, por quê? Porque tá dando um trabalho danado a série moderna, galera. Eu tenho que ser roteirista, cinegrafista e a porra toda pra poder fazer aquela parada lá. O bagulho é louco. Vem cá, amor. Nós vamos resolvemos tomar esse bichão aqui porque eu gostei demais dele e eu queria muito na série Vanilla. E foi esse bichão aqui, agradeço a ele, que fez eu ter forças pra voltar aqui no Vanilla e gravar um videozinho pegando esse bichão. As paradas das cavernas, como muita gente não tava assistindo o vídeo das cavernas, o vídeo de cavernas tá um absurdo de ruins, viu? Eu não vou fazer caverna mais não, eu acho. Eu acho que eu vou direto fazer filhote de Rex, faço vídeo de caverna. Faço caverna tudo de. Eu, se for pra me fazer. Olha aquele ali! Meu Deus, galera, eu tomei um susto. Eu sabia que ele tava por aqui, mano. Eu sabia que ele tava em cima da árvore. Olha lá, amor. Tá vendo ele Cadê? trepado ali? Tá trepado ali, ó. Aqui, ó. Ah, tô vendo! Olha lá, galera. Tá lá com o Léo, 112. Chupacabra! Chupacabra o quê, galera? Oxê. Um bicho bonito desse, galera. Cara falando que eu sou. Atira! Vira aí! Tu quer atirar nele? Atira de cima da águia! Ele vai mergulhar em tu. Trouxemos um tigrinho aqui, ó. Da família dele. Não é da família, não. Não, porque ele não é um gato. Ele não é um tigre. Ele é um marsupial. É como. Marsupilame! É Ele um vai pular em mim! marsupial. Deixa ele pular. Deixa ela pular. Deixa eu tirar! Cara de pau, vagabundo, cara. Será que ele pula em. Ele pula no voador? Ele vai me tirar daqui de cima do bicho, eu vou morrer! Será? Ele não tira do bicho, não, cara. Isso não é um Tira assim. microraptor, não. Dá pra me atirar aqui, bonitinho ainda, hein? Quer atirar nele? Vai lá, vê se ele faz alguma coisa. Tô muito perto, hein, dessa criatura. Eita, porra! Fez. Pô! Caiu. Caiu em cima da árvore. Aí, eu bateu com a cabeça e desmaiou, pode domar. A gente tá correndo já, mano. É? Que tiro tá dando esse filho dele? Meli. Se chama. Meli. Cadê ele? Não, ele tá aqui, ó. Quer pegar nós. Eita, porra, Aí, pegou, amor. hein? 39 de dano, é fraquinha, galera. Não tô conseguindo virar pra ela. Não, calma, eu vou te deixar aqui em cima da pedra e eu vou domar. Eu vou soltar, eu vou parar num lugar. Tá Vou domar. puta. Será que ela sabe aqui? Sobe todo canto, corre, mano. Corre Ai. muito, tá lá com a Leal. Não é pra atacar ela, não. Calma aí. Não tô atacando, eu tô subindo na Tu não pedra, né? consegue fugir dela, não? Aí, tá, arruma um lugar pra bugar. É ruim Ô, tu conseguir fugir louco. desse tigre gigante, hein? Vem cá, vou te pegar. Ah, já fugiu sim. Beleza, beleza, desagrou? Eu pensei que ele não ia subir, não. Mas eu falei, na hora que eu soltei, eu lembrei, esse bicho cala tudo. Esse bicho aqui é um absurdo, galera. Quem viu o vídeo da série, ó. Ele tá correndo em mim, ó lá. Tá correndo, ó. Eu não tô entendendo, amor. Não tô entendendo, não fiz nada. Ele é agressivo. Ele é agressivo, mas ele não está agressivo hoje. Ele está calmo. Ele tá calmo, não. Ele está um absurdo, porque, olha lá. Ou ele corre, ou ele vai, ou ele volta. Eu tenho que tomar cuidado aqui, galera, pra mim tomar uma dentada desse bicho. Ah, quer te pegar, hein? Ah, ele travou, travou, travou. É, eu Travou, tô esperando travou, travou. acontecer isso mesmo. Mas ele é só. Se tu vê, ele não usa as habilidades dele de marsupial pra poder subir nas coisas, né, cara? Deixa eu vir aqui, ó. Tá meio bobado, né? Meio bobadão, né? Ah, galera, não acertou por quê? Eu dei um tiro na cara do bicho, velho. Toma, no nariz. 130 de dano, isso aqui tá muito forte, hein? Botar no nariz não, galera. Aqui no, do ladinho. Isso daqui, Boa. galera, é o dardo shocking, tá? Daqui, não fica falando muito não, ele tá indo já. O quê? Como assim? Já tá indo embora? Vai parar? Não vai parar, não. Ele vai desmaiar. Desmaiou. Desmaiou? Like. Sério? Três dardos? Era pouquinho topou, velho. Isso aqui, galera, dá 600 de topou cada tiro. Então, vocês viram já, vocês já conhecem. A gente fez isso aqui num vídeo da nossa série Vanilla, domando o Teresinossauro com esse Ele bagulho tem aqui. 5.362 de topor. É, pouquinho. Pra quem. É porque também deu muito dano nele, essa. Foi na cara, né? Então o dano também influencia no topor. Mas essa arma aqui dá 100 de topor a cada tiro. E se consegue isso daqui, matando a Cnidaria. Cnidaria. Não sei como se pronuncia certinho. Mas é Cnidaria ou Cnidaria. Ela se consegue no mar, você mata ela com. Você mata ela. Não vai bater ela com a mão Basil. nela, mata ela com Basilo. Com É. Basilossauro, é bom que ele não. A Cnidaria não Toma consegue parar choque. ele, não toma choque. E. Com o Tussoteus também, se tu tiver um, ou.
Se você for pobre, como a gente era na época que a gente pegou o nosso, eu não sei onde o bicho tá. Você é atira com. Pedra? Você atira, galera, com. Um crossbow, dando dano nele. Nós temos aqui Cooked Lamb Chop. Lamb Chop. Lamb Chop, eu não sei o que significa essa tradução, mas é uma costela assada que. Só de ovelhinha. Que é de. Tá com drop aumentado isso aqui no nosso servidor. E estaca também, galera. O único mod que tem aqui é o de stack. E também esse daqui, ó, que faz a gente ver o topo. E você assa isso daqui, a Hal Mutton, que vem da Sheep, que, da Sheep não, da Ovis, que Sheep é uma ovelha em inglês. E dropa essa parada aqui, a Cooked Lamb Chop. Eu tô vendo, relaxa. Como é que tá o topo? Não, é que eu buguei em cima dele, mas tudo bem. Ah, saiu já? Tá bom. Eu não tenho coisa não. Não tem como? Não, eu sei que ele é bem demoradão, tô ligado. Mas é, eu vou pegar aqui, eu vou botar nele aqui a parada, galera. Tá de boa, né? E vou deixar ele comendo. Essa daqui, galera, não é a comida preferida dele. A comida preferida dele é uma kibble de titano boa, feita com ovo de titano boa. Pra conseguir um ovo de titano boa, tu vai no pântano, que é mais difícil, ou em caverna. Caverna eu acho que é mais fácil. Então, tu vai ter que esperar, a gente vai ter que esperar esse bichão comer, que ele não está com fome, é o vacilo. Ele vai comer a cada 80 de fome, eu acho, porque já passou 50, ele não comeu ainda. Não, passou 50 ainda não. Vai passar 50 com 4.300 de fome. E eu estou com fome, mano. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra me comer na Nicole. Tem frutinha. Daqui a pouco eu pego uma... Daqui a pouco eu como uma lamb chop ali, do bicho, e ele não vai gostar. Vou pegar uma frutinha aqui pra comer, tal. É porque ele em cima também tava meio frio, né, mano? Eu tô preso de novo, mas tudo bem. Tá preso ele de é novo? Quentinho. É que eu pulei aqui, ele é quentinho. Estou com a cela dele aqui, galera. Primitivo, tá lá com a Leo Saddle. Alguns raids, algumas fibras e algum 20 metais, tu faz essa cela de boa aça, tipo a cela do tigre. Mas lembrando que esse bicho não é um tigre, só parece, ele é um marsupial. Marsupilame? Eu tô falando isso, cara, que eu tomei um esporro, o cara me deu um esporro. Isso daí não é um tigre, cara, isso aí não é um gato, isso é um marsupial. O do canguru também é um marsupial, né? É da família do canguru. É da família do canguru, beleza. É por isso que ele sobe em árvores, galera. O canguru sobe em árvores, não sabe, mas ele pula. O canguru sobe em árvores, sim. Eu vi o filme do canguru Jack e ele pulava. Eu sei eles... que esse canguru dá chave de braço em cachorro. Na chave de braço, não. É, dá chave de braço em cachorro e luta boxe. Toma na cara. Não consigo te pegar, não. Se pegar, deixa eu aqui, senão você tá bugando. Não, é porque você tá enfiada na terra e quando encosta na terra agora, cai a pessoa. Antigamente entrava no... De boa. Ó, ele vai comer uma agora, vamos ver a efetividade dessa lamb chop, galera. Vai comer? Eu acho que é com 50. Se for igual a Prime, é igual a 50. É 50. Ó, falta 0.8, né? 0.8. Ó. Comeu? Não comeu. Não comeu, não. Comeu sim. 99.8 de efetividade. Perdeu 0.2 de efetividade. Por isso que eu digo, não é a melhor coisa pra se dar malo. Se fosse a melhor, estaria 99.9, entendeu? Ou então 100%. É, ou então 100. Tem alguns que ficam 100, tem outros que ficam 99.9. Ele vai ganhar 55 levels. Duvido que ele ganhe 55. Ele vai ganhar 54 ou 53. Não, pode ser que só vai perder. Ele vai comer o quê? 6 por aí, mano? Não sei. 1, 2, 3, 4, 5. Eu acho 7. Ele vai comer. Pode ser que ele nem perca um level, galera. Pode ser. Mas a gente vai cortar e a gente volta quando a gente vem em pé. Que eu vou aqui e tal, vou beber uma água e tal. Espera esse bicho da Maria aqui, a bicho demora. Beleza, galera. Tá aqui o nosso marsupial, o nosso Tailacoléu. Vamos colocar o nome dele aqui. Ó. Oh, coloca aí. De Léo. Léo? É. Ah, não é, menina. Leona. Leona é legal, você gosta desse nome. Leona. Reidel. Leona Reidel. Reidel é com H, mano? H-E. Tu se ligou que Reidel é o mesmo nome da cidade de Reidel do Black Death? Ah, por isso você colocou Leona Reidel na minha boca. Não, eu botei Leona Reidel porque no The King of Fighters o sobrenome dela é Reidel. A irmã do Yuri, galera. Eu conheço outra Leona, uma cantora aí, cantando uma música bacana pra caramba. Essa Leona aqui é a Leona, a irmã do Yuri, do The King of Fighters. O sobrenome dela era Reidel. A gente usou pra poder botar o nome no personagem no Black Death. E eu acho... Amor, tu vai fazer a live ou não vai? Eu divulgo agora. Acho que sim. Quarta-feira agora, dia 1º de março. Esse mês só vai até o dia 28. É um fenômeno isso, só ir até o dia 28, mas vai, né? Acho que é só um mês no ano, né, que faz isso. Não sei como é que se chama o nome desse mês, um mas... Um mês no ano, não, é a cada não sei quantos... É, a cada não sei quantos anos, né? Anos, não sei. Que acontece isso. Esse mês de fevereiro vai ser só até o dia 28, né?
Então, no dia 1º, na quarta-feira, no Black Desert, que é um jogo que eu gosto muito, enquanto não tô jogando Ark, eu jogo também. Black Desert, tem um vídeo no canal falando assim, ó, enquanto, o que eu faço enquanto não tô jogando Ark. Tô jogando Black Desert, galera. Mas, na verdade, eu também como, eu durmo, é claro, né? Porra, às vezes, né? Comer é uma coisa, uma palavra nem forte pro que o Pedro faz. Dormir, e, então... E, galera, no dia 1º, deu uma cagadinha, até fechou o olho, ó, bichinho. No dia 28, vai lançar... A personagem, deixa eu montar nele aqui falando com vocês que eu tô vacilando, eu tô fazendo igual tá o velho. Mesmo, tá, eu fico tá falando e parado, galera. Não pode. É, eu tenho que ser um cara, porra, tipo. Faz as coisas, é, porra, como assim? Aí não dá, pelo amor de Deus. 4 mil de vida já, 1.100 e pouco de coisa. E pá. Mas é isso aí. No dia 1º, no Black Desert, vai lançar uma personagem que eu estou muito pilhado, uma classe nova. A gente vai fazer uma live no canal da Kali Gamer. Uhum. É, por volta de 1 da tarde, mais ou menos, né, amor? Uhum. Você passa no canal da Kali Gamer. Se você estiver interessado em assistir essa live de Black Desert, ver a gente jogando, conversando e passando Black praticamente. Black Desert. Eu falei o quê? Não, gente, eu tô frisando porque tem muita gente. Live que de Black falar. Desert, galera. Não, não adianta você chegar lá e falar, pô, joga Ark. Não vamos fazer não, uma live de Ark, galera, porque a nossa série de Ark é uma série. Por isso mesmo, ela é uma série, ela é feita em episódios, em vídeo. Não vamos fazer uma série de Ark numa live, porque senão vai estragar todos os nossos episódios. Vamos não tem como também. Não tem como a gente fazer uma série de Ark em uma live, porque não tem como a gente montar o roteiro, pensar, fazer as coisas bonitinhas e tal. Só se a gente jogasse um Só se jogasse o Vanilla aqui. Né? Matar tartaruga que é dura de matar. Não, mas Vanilla a gente tá jogando, né? Eu sei. Então não adianta, galera. A gente vai jogar Black Desert, porque é um jogo que não vai interferir no nosso. Como é que fala? Nosso dia a dia, no nosso cronograma, série. No nosso. Nossos horários, na nossa agenda, no nosso canal, entendeu? É só. A gente joga Black Desert pra relaxar. Então se você quer ver a gente trabalhando, relaxando. Né, fazendo live no canal da Kali Gamer, você vai lá, assiste a live, dá uma brincada, fica conversando com nós e pá. É uma e tal. Chance de interagir com a gente, tem muita gente que fala, ah, é, porque a gente fica conversando lá, a gente fica brincando, vamos ficar lá de bobinha. Agora o Pedro tá com 2 monitores, ele vai poder. É, eu vou poder dar uma olhadinha também, mas eu vou estar upando com a minha Dark Knight, dando umas espadadas insana, que a bicha é muito maneira, galera, muito show mesmo. É. Porra, eu gosto demais do Black Death, galera, é um jogo fenomenal. Mas a gente tá jogando Ark. Ark é melhor ainda que o Black Death, não vou falar que o Black Death é melhor. É, na verdade são jogos de estilo diferente, mas o Ark é topzera, né, galera? Tem mais coisa, vai e tal. Eita, porra, mano. Eu acho que... Tá, eu tô com o tigre e com a águia aqui. Não dá pra fazer nada em relação a isso, só assistir. Galera, por um segundo eu fiquei com medo, porque eu ainda não tenho total confiança no meu marsupial, na minha Leona Heidel. Deixa eu botar mais uma vez aqui nela. Beleza, vou botar um pouquinho de estamina nela. Vou botar um pezinho pra ela me aguentar. 600. Quase 600, 600. E agora a gente bota um melee. Deu uma upada legal, né? Uhum. Ela dá um gritão insano. Beleza, já vamos usar uma habilidade dela de escalada aqui, ó. Que essa escalada que eu não consegui mostrar no vídeo do coisa, né? Ó, que é essa daqui, ó. Que ela sobe paredes. É um absurdo, eita. Galera. É um absurdo. Aranha, parece que tem. Aranha. Parece que pesa 300 kg, velho, o bicho. Quando bate no chão. Tá de marsupial. Toma. E dá um dano bacana, matando geral. Parece que tá mal e tudo. É, nível 4, né, amor? Ah, mas é, pô. Tá matando. Aham. Vou te matar. Vamos testar, galera, o dano de queda que ela toma. Ela não tá com a vida cheia, né? Vamos botar aqui, ó. Remote use. Vamos encher a vida dela todinha até o talo. Daí nós vamos testar aqui o dano de queda dela. Como é que é? E assim o Pedro perdeu a Leona. Não, marsupiais, eles são um ótimo pulador, apesar de não ser o gato. Né? Mentira, galera. Eu não tô olhando nesse lugar nenhum. Eu tô falando de cabeça mesmo. Mas... Como eles são ótimos puladores, eles perderam menos de 50 de vida, cara. É um absurdo. Se bem que é baixo, né? Uhum. Mas não seja por isso. Nós vamos... Hã? Já pulou? Pulei. Não seja Nossa, por isso. Aqui. Eu tô do outro lado aqui. Não seja por isso, nós vamos subir nessa árvore aqui, ó. Não dá pra subir nessa, né? Não consegue, né, Moisés? Essa árvore é uma árvore normal, galera. Ou paredes ou árvores gigantes, como essa daqui, ó. Vamos subir. Vamos subir, que é nosso marsupial. Ué! Poxa! Por que você... Não, por que ela desceu? Eu acho se tivesse essa... ela cai. Eu acho que essa árvore aqui está um absurdo de errada. Beleza, não, paramos. Não, falando nisso, mundo. Olha pra baixo. Vai pular. Não, vou pular daqui não. Pula. Vamos pular então. Ataque. Não perdeu vida. Ela foi feita pra isso, você não vai pular? Não perdeu vida, amor. Eu sei. Olha aqui, Leona. Tem uma presa pra você. Olha a bundinha redondinha. Mete a boca. Round. Dois. E acho que ele é level alto. Não, é 32. É porque ela tá fraquinha mesmo, galera. Vamos botar um melee nela aqui. Uhum. E
Queria... eu fui subir numa árvore, o meu bicho desse começou a subir. Largou da árvore e foi no pra esquerda eternamente. Aí quando eu soltei, caiu, tomou dano, quase morreu. Tá louco. Será, galera, que o marsupial consegue enfrentar um urso? Não. O gigante das florestas? Será? Não. Vamos ver o que acontece na bundinha. Que leve você é, meu filho? 60. Time Buster? Ih, rapaz, eu vou correr, hein, galera. Eu só dou 80 de dano no urso. 85, ele me dá 93. O urso é um absurdo. Tem mais outro por aqui que eu não sei onde tá. Mas se ele vir, o que eu faço? Marsupial. Ah, tá de bobo, galera. Ai, miserável. Aí você fica em cima da árvore assim, ó. Ó, fica só. Só zoiando, galera. Aí vem o bichão. Ah, não. Piterinho? Você não sabe pular? Não, pô, mas o Piterinho não tá na minha frente, mano. Como é que eu vou pular nele? Ela fica em cima da árvore só aguardando a presa passar embaixo. Quando passa embaixo, ela... Papo. Papo. Beleza, vem, Piterinho. Vai voar. Caraca. Ai, amor. Pulei o bicho. Ah, galera, vamos ver se dá pra escalar aquele bronze. Pera aí. No servidor dos desenvolvedores dava, mas tava bugado ainda. Tava bugado não. Estava sendo feito ainda. Deixa eu ver. Tem que grudar no bicho, vamos ver, né? Se ele gruda. Não quer grudar. Veio de lado aqui, que não foi muito bonito, não. Tem que ser na barriguinha, galera. Vamos testar naquele ali. Tá de ladinho. Não quer pular, galera. Ele subia, eu tenho certeza que ele subia. Tem um vídeo aí, se vocês procurarem na net, vocês vão ver. Escreve tá lá e qual é, que talvez apareça. Ó, o rápido me atacando. Depois a gente vai domar um... Microraptor também aqui, porque eu quero ter os bichos novos, que são da hora. Microraptor para... Pô, é da hora, né, cara? Um bichão que fica no ombro. Um pavãozão. Um pavãozão grande pra caramba. Eu vou voltar pra Rodewood, porque aqui acho que esses brancos não dá pra ficar matando agora, não. E ela nada bem, ó. Isso aqui que você não viu, amor? Você não viu o bichão... O Microraptor brigando. É, né? Eu tô ligado, ele fica igual um galo de briga. Aham. Loucura. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu matar esse Diplodocus aqui, que ele... Diplodocus não, a vida da porra. Deixa eu até ver a vida dele aqui. Diplodocus, o rei do knockdown. Oh, do knockback. Knockdown é quando você cai de costas no chão, galera. Aqui tá sendo só empurrado pra trás, então é knockback. Ele não é aquele que... É o ônibus do Ark? É, o ônibus. Só que ninguém usa o bichão, né, pra fazer isso. Nem Galimaimus. Pô, mas é... O bicho é o ônibus, mas ele tinha que ter estamina pra caramba. Ele tinha que ser rápido. Não é viável a gente pegar esse bicho pra fazer de ônibus, galera. Não é tão legal assim, entendeu? Ó, tão raidando o Megalosaurus aqui, eu vou comer. Mas aí são um dos bichos que eu acho inútil aqui no ar. Diplodocus? Ah. Olha o teu bicho bonitinho, galera, branquinho. Ele e esse daí que parece a girafa, parece que tá mal. Parece que tá mal, dá pra botar plataforma nele, não é tão inútil assim não. Lembra do parece que tá mal que a gente usou ele pra dar mal o teu Rock Gole no Scorcher de Earth, tá? Verdade. Inútil ele não é não. Ele é o único dino de plataforma do Scorcher de Earth, galera. Então, você para com isso, cara, game. Você está falando um absurdo. Como que o paracetamol é inútil? Dor de cabeça passa. Passa com o paracetamol? Eu não sei. O comp também acho totalmente inútil, só pra encher o saco. Não, o comp sognatus é um bichinho pequenininho que você pode botar nas costas. Olha aqui, ó. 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 Insano. Nosso marsupial está level qual? 192. 193, né? Porque é, 193. Beleza. Você não sabe nem onde eu tô, né, amor? Não, vai pra... Tô aqui atrás de você, ó. Ia falar pra você levar o bicho pra casa. Mas tá de boa aí, né? Eu tô upando aqui o nosso marsupial, porque eu quero deixar ele um absurdo. Eu nem sei se dá pra pegar esse bicho pague, será que dá? Esse aqui não, dá não, pô. Olha o tamanho do bicho. Será? Só quietos, eu acho. Vamos tentar escalar o vulcão, galera. A gente mora lá em cima, né? Vamos tentar escalar aquele vulcão lá, pera aí. Vamos chegar lá. Insanamente, doido. Estou aqui na costa do vulcão. Olha só. Olha o tamanho das unhas desse bicho, amor. Você já viu? É um absurdo as unhas. Uma do meiozinho é a maior, né? A do meio não, da ponta. As de dentro. Gigante, galera. Vamos ver se ele consegue escalar essa montanha aqui do vulcão, porque nós moramos lá em cima, né? Então ele vai ter que aprender a subir isso aqui de qualquer jeito. Se você não aprender, você vai ter que ficar aqui embaixo, meu filho. Até a gente pegar nossa base nova. Olha só, vamos vir por aqui. Ele tá subindo. Por enquanto ele tá subindo. Por enquanto tá tudo tranquilo. Deixa eu ver se ele escala. Parede íngreme assim. Ainda não tá tão íngreme pra poder ele ter que escalar. Vamos ver se ele vai subir aqui. Tá, ele tá correndo, ele não tá escalando não, ele tá só correndo por enquanto. Eu acho que ele não vai conseguir. Não consegue, né, Moisés? Ele tá dando os pulinhos. Não tá querendo, porque não é tão íngreme assim pra poder ter que, pra poder subir, mano. Ele não ativa a escalada aqui, ele fica só tentando... Ah, ativou! Olha aí, galera, vamos chegar lá em cima. Vai, Leona. Aí sim, galera, olha. Ah, caraca, gostei. Ih, rapaz,
Cai no buraco. Não consegue, né, Moisés? Beleza, vamos vir por aqui. Olha isso, galera. Ah, esse bichão é absurdo, mano. Eu escalei o vulcão com o bichão, mano. Eu tô aqui em cima, cara. Olha isso, mano. Ah, não, velho. Tá sendo um dos meus preferidos do arco esse bichão aqui, hein, galera. Na moral mesmo, ó. Cê é louco, hein? Quero pegar um branco. Será que tem branco vanilla? Não sei. Lá no vídeo do update eu pintei um de branco, mas aqui não tem. Padrão. Olha aí. Ele tem uma lista branca e ele é meio cinza. Eu queria que ele fosse mais pretão, né? Ia ser mais bonito ainda. Mas tá boa, ela tá linda, ó, galera. Esse daqui é o vídeo do nosso marsupial no Vanilla, galera. A voltinha da série Vanilla. Porque também, se você for ver, a série Vanilla não ficou muito tempo assim também sem nada não, galera. Tá de sacanagem. Tem uns caras falando, pô, esqueceu o Vanilla e tal, não sei o que. Não, não esqueci não, pô. Tava só focado na outra série, porque a outra série tinha acabado de começar e precisava de uma... Como é que fala? Uma atenção maior, uma configurada hard. Olha aí, galera. Vou deixar nosso bichão aqui na... Vou deixar nosso bichão aqui na parede, ó. Porque ela gosta de ficar na parede. Vai ficar ali, ó. Olha lá, onde ela vai ficar. Pô, caiu. Por quê? Não quer, Leandro? Ah, não consegue, né? Calma aí. A cela dela é igualzinha do urso, galera. Na parte de cima. Eu queria deixar ela na parede pra gente finalizar o vídeo. Você vai que ela não quer ficar, ela quer descer, mano. Ah. Ó, deixa eu subir aqui, galera. Deixa ela aqui, ó. Ela olhou pra baixo, ó. Eu desci, né? Escorregando. Olha onde ela tá. Ela fica assim meio bugando na pedra, galera. Ah, não dá pra ela ficar, eu acho que não. Acho que ela cai. Mas é isso aí, galera. Esse foi o vídeo da gente tomando o nosso... Tamando o nosso Tailacoleu. A nossa Leona Heidel, que foi o nome que a Kali Game quis botar. Leo. Só que aí é fêmea, então botar Leona. Então a gente lembrou o nome do personagem do Black Desert, que é Leona Heidel, que é uma personagem da Kali. E também, lembrando pra vocês de novo, a live de Black Desert, quarta-feira, por volta de 1 da tarde. A gente vai estar lá fazendo a live, galera. É isso aí. Se você gostou de mais um vídeo da nossa série Vanilla, quer mais, comenta aqui embaixo. Deixe seu like, favorito sempre. Valeu, falou. E até a próxima, galera. Fui. Tchau, tchau.